Olá, o meu nome é Margarida e sejam bem-vindos a este vídeo. Portanto, este é o primeiro vídeo que eu estou a fazer o voice-over em português. É um bocadinho estranho não ter de estar a pensar como falar em inglês. E neste vídeo vou-vos mostrar 2 semanas que eu fiz no meu bullet journal. E como este mês foi um bocadinho hético, com muitas viagens e muita coisa a acontecer, só tive tempo e disponibilidade de filmar 2 semanas. E estas 2 semanas são muito simples e fáceis de fazer, qualquer pessoa pode recriar e é muito fácil. As 2 semanas vão ser semanas de uma só página e são muito simples, muito fáceis e encaixa bem com qualquer tema. Portanto, nesta primeira semana dividi a página em 7 quadrados, 7 dias da semana. Sobrou um espacinho onde eu desenhei os prédios que são o tema deste mês. São prédios altos, skyscrapers, buildings. Pronto, é o tema deste mês, então deixei esse espacinho para desenhar isso. Este espacinho também daria para um calendário, uma frase ou qualquer desenho relacionado com o vosso tema deste mês que quisessem fazer. Também dá um espacinho para a música da semana, ou uma foto, tudo o que vocês quisessem. Portanto, eu desenhei os prédios, assim, muito estilo esboço. E depois, de seguida, escrevi os dias da semana: segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo, com esta caneta cinzenta. Esta caneta é uma brush pen da Pentel e recentemente, há uns meses, as minhas amigas deram estas canetas no meu aniversário e eu adorei, agora são as minhas canetas favoritas. Pronto, e como podem ver, eu escrevi os dias da semana, que escrevi mal, falhou-me um dia. Estava um dia atrasado. Por exemplo, quinta-feira não era 18, era 19, mas tudo encaixou. E aqui é a segunda semana. Portanto, eu mudei um bocadinho o background porque eu estava noutro sítio e não conseguia ter o mesmo background. Mas basicamente esta semana é um bocadinho diferente porque os 3 primeiros dias da semana têm muito menos espaço do que os 4 últimos. E isso é porque eu não ia estar com o meu bullet journal nestes 3 primeiros dias e também não queria não fazer os 3 primeiros dias da semana, então deixei assim e resultou na perfeição. E depois no quadradinho escrevi uma memória relacionada com o dia ou o que é que eu fiz no dia, em vez de não ter nada. Achei mais giro assim. E então, como os dias ocupam quase a página toda, eu decidi só escrever uma frase. Desta vez sem desenhos, sem nada, só os dias da semana, uma frase. Muito simples, muito prático. E a frase é: "We have too many voices inside our heads. We have to pick out the ones that mean something to you. What story do you want to tell?" E eu gostei, porque às vezes temos muitos conflitos na nossa cabeça e pronto, é seguir em frente, seguir um caminho, e se não der, seguimos outro. E é importante é sabermos aquilo que queremos contar e mostrar. E eu achei uma frase inspiradora. E depois de escrever a frase, também escrevi os dias da semana com a mesma Pentel cinzenta, porque as cores deste mês são cinza e preto. E basicamente é isso. Mas fiz umas bolinhas para o dia da semana, onde escrevi os dias da semana. E só quero que vocês me digam se gostaram deste vídeo em português, se gostam mais dos vídeos em inglês. Quero comentários, pessoal. Não, mas gostava de saber o vosso feedback. Porque é mais fácil realmente eu falar em português, mas sinto que alcança menos pessoas. Mas digam-me a vossa opinião. Espero que tenham gostado deste vídeo. Por favor, sigam-me no Instagram para verem mais conteúdos do Bullet Journal e as fotos destas semanas. E sigam-me no TikTok, eu também faço conteúdos lá. Obrigada e vejo-vos no próximo vídeo. Em inglês ou em português, ainda não sei. Deus!